Julieta tá, tá me chamando, Julieta tá, te comia na sala, te comia no chão, a véia debaixo da cama, a véia tirava um rato. Meus filhos, aqui é Santo Médio, eu também estou no canal Arthur Falcão 1, esse é bom, é de Pernambuco para o Brasil, é pra forrozeiro que não botar defeito, canal Arthur Falcão 1, eu vou entrar agora. Moram dois caras batidas, um é filho do Zé e o outro não é. Eu conheço uma menina que se chama Julieta, ela tem o dedo fino de tanto tocar piano. Julieta, tá me chamando Julieta.